casa, vamos falar de todos os conceitos masculinos, é que está em 2022. Agradecer a especial, faça um pouquinho pela presença neste jogo. Aqui para a cidade, para todos, uma salvinha de marcha. Pelo voto do vizinho, número 1, Matias Peralta. Número 2, André Costa. Número 3, João Fonseca. 20, Martina Oliveira. 26, Afonso Moreira. 28, Diogo Pereira. 40, João Pereira. 50, Gonçalo Marques. 53, Gabriel Santos. 55, Diogo Ferreira. 63, Nuno Valente. Treinador de Esporte Unicris, Jato Lopes. Pela pista do carro, número 16, Francisco Ferreira. Número 7, Henrique Guarani. Número 2, João Tunes. 13, Luís Alves. 8, Ricardo Fernandes. 9, Rodrigo Lourenço. 8, Bruno Santos. 17, Tiago Filho. 19, João. Thank you.
Thank you.
homens. Entre os olhos dos homens. Thank you.
Thank you.
Obrigado.